Olá, muito boa noite, eu sou Camilo Andrade. Gostaria de agradecer a você, querido eleitor, que depositou seu voto em mim no dia 2 de outubro. Foram mais de 858 mil votos comigo junto nas urnas. Chegou a hora já de arregaçar as mangas, chegou a hora da gente conversar. Eu estou aqui de peito aberto, coração aberto para você, para a gente discutir sobre as dificuldades da nossa querida Vale do Paraíba. Qual que é a sua dificuldade? Vamos conversar? Queria perguntar pro nobre vereador o que ele vai fazer aqui pela segurança em Jacareí. Boa pergunta, Paulo. Bem, toda vez que eu vou pra Jacareí, eu levo no mínimo dois seguranças comigo. Eu queria saber do vereador o que ele vai fazer pros micros empresários, assim como eu, aqui de Aparecido. Dona Gorete, nós vamos implementar a quarta cor do sorvete de Itu de três cores, criando assim uma incrível secape de sabores. Que Tremembé é uma cidade que já está à frente na tecnologia, todo mundo já sabe, né? Agora eu queria perguntar para o vereador o que ele vai fazer para melhorar ainda mais essa parte tecnológica aqui de Tremembé. Olá, Jaime, obrigado pela pergunta. Nós vamos acrescentar na cesta básica do Condado de Tremembé sucos inteligentes com nanotecnologia. É isso mesmo. É desenvolvido pela NASA e já homologado pela Anatel. Nós criamos agora dispositivos. Por favor, Renato, me dá aqui. Esses dispositivos aqui, de última geração, ainda não tem aqui no Brasil, que nós vamos acrescentar na sua cesta básica. Então você já pode contar com o sabor anis e uva verde. E depois que acabou o Cuco Louco, Taubaté ficou mó carente de rolê, de lazer, né? Eu queria saber do vereador o que ele vai fazer pra armar noia aqui. Veja bem, Pedro. Nós vamos pegar a Avenida do Povo, onde já tem aquela cobertura galvanizada de metal, e levantaremos duas chapas gigantescas na sua lateral para fazer mensalmente 12 toneladas de costela no bafo para toda a população, assim dando a utilidade necessária para aquela magnífica estrutura. Uma coisa séria aqui é que o pessoal quer sempre terceirizar o carnaval aqui de São Luís. Sempre tentando. Eu queria saber do vereador o que ele vai fazer no nosso carnaval. Zé, primeiramente, eu vou me embriagar. Depois eu vou no Bloco do Barbosa. Vou nos Estravelhados, no Coreto, que já é uma tradição minha. E no meu governo, eu quero manter as tradições. Eu queria saber do Coisa, o que ele vai fazer para as pessoas mais carentes daqui? Eu vou trazer aqui para Pindamonhangaba o ZBHU, onde uma pessoa mais carente, que sente falta do forrozão do Zebé, possa encontrar um parceiro desprovido de beleza. Afinal, Luan, no Zebé, o que vier é lucro. É com o Brasil, com todo mundo, com o junto que não vir do trânsito. Corredor exclusivo para carroças. My friend, Camilo, se tudo fosse uma cidade só, qual seria o tempo de viagem de São José a essa cidade? Excelente pergunta, meu caro Álvaro. Nós ficaríamos exatamente a uma hora de tudo. Sapava tem jeito? Boa pergunta, hein, Regis? Veja bem. Boa pergunta. Boa pergunta. Vamos dar uma pausinha, tomar um cafezinho? Camilo, vote Camilo pra vereador.